Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Gente, hoje eu vim aqui e como eu tinha postado no último vídeo, eu falei que eu ia vir aqui e eu ia trazer a receita exatamente daquela slime super boa que eu mostrei no último vídeo pra vocês. Então hoje eu vim aqui e eu vou mostrar a receita dela pra vocês, tá bom? Então tomara que vocês já gostem. Já deixem seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Não se esqueça de ativar o sininho de notificações. E bora lá pro vídeo. Ah, e gente, se vocês receberam, eu tô com uma cara bem de acabada, tá? Me desculpem, e também a minha voz tá um pouco ruim, irritante. É porque, gente, a minha rinite está atacada. Hey. Ui, eu tô assim, ó. Doentinha. Gente, voltei. Eu acho que vocês estão conseguindo ver, né? Então eu tô aqui com uma colher com o recipiente que eu vou utilizar. E a primeira coisa, gente, que eu vou colocar vai ser cola branca, tá bom? Ui. Vou colocar só essa quantidade aqui. Tem que raspar, gente. Vamos ver se eu vou conseguir enfiar essa colher aqui. Eu acho que vocês estão conseguindo ver, né? Pelo menos eu acho isso. Que eu não tô conseguindo enxergar, né, gente? No caso, não estou conseguindo enxergar. Prontinho. Então, a gente aqui tá a cola, ó. Agora, a segunda coisa que eu vou começar colocando vai ser talco, mas também, gente, eu não tô usando talco, só pra informação de vocês. O que você pode fazer, gente? Colocar maisena. Sim, sabe, gente, maisena desse que você usa na tua cozinha, que às vezes você coloca em bolo, essas coisas. Então, você pode utilizar maisena. Olha, eu coloquei bem pouquinho, não sei se vocês conseguem ver, porque é tudo branco, né? Mas, gente, você tem que colocar pouquinho, não é tipo você jogar um negocinho desse daqui cheio de maisena ou de talco, entendeu? Não é tipo você jogar tudo isso daqui do nada, tipo, ah, peraí, deixa eu jogar aqui. Não. Dependente da quantidade de cola que você coloca, você tem que ter, como que é? É um negócio, né? Uma certa quantidade, você tem que pensar a quantidade que você quer, ó. Já coloquei, aqui eu já tenho tirando a cola. Agora, vamos colocar o próximo ingrediente. Ah, e peraí. Ana, mas pra que é o talco ou a maisena? Gente, isso daqui é porque às vezes se sua cola é muito líquida, você coloca isso daqui, a sua cola fica mais grossinha. Agora, bora lá colocar outra coisinha. Pronto, gente, coloquei aqui. Aí. Agora, bora lá começar colocando a próxima coisa que vai ser hidratante corporal. Vou colocar ele aqui. Gente, hidratante corporal é bem pouquinho, não é muito, tá bom? Você tem que colocar. Tipo, você não tem que encher o negócio cheio, você não tem que deixar o negócio cheio de hidratante. Tá? Eita, tem uma sujeirinha aqui. Ó. Prontinho. Coloquei aqui. Aí você também pode colocar espinho de barbear, essas coisas, né? Eu, no caso, não coloco, gente, porque é muito caro. É muito caro mesmo. Tipo, é 20 reais o negócio. Não coloco. Agora eu vou colocar, gente, essência, tá bom? Só algumas gotinhas também, senão fica muito molhadinho, entendeu, gente? Eita. Só umas gotinhas para o negócio quase inteiro. Ai, nossa, gente, eu acho que essa slime aqui vai ficar bem molhadinho. Mas tudo bem, qualquer coisa eu jogo mais maisena. Então, gente, ó, um exemplo, mais talco, né? Ó, eu joguei bastante
Joguei aqui bastante essência. O que eu posso fazer? O que a gente pode fazer? A gente pode jogar mais maisena. Só toma cuidado para não ficar muito duro, tá? Mas você pode fazer isso para compensar, senão vai ficar bem... senão vai ficar... Como que é? Bem molhadinho na hora que você for brincar, gente. Aí pode ficar ruim, né? Então... Aí às vezes a qualidade pode ficar ruim. Olha, gente, aí, essa minha cola aqui, ela já tá bem grossinha, ó. Já tá com uma consistência mais grossinha. Agora, o que a gente vai jogar? O corante. Eu peguei do caso de corante líquido, que não vai ser líquido, que esse corante aqui, gente, esse meu corante aqui, ele tá mais pra pasta do que pra líquido. KKK, cara. Eita, a pastinha secou, gente. Calma, eu vou pegar uma pastinha, porque eu já volto com vocês, tá bom? Gente, olha, eu peguei lá a nossa pastinha, né, que no caso é uma tinta, né, gente, que eu gosto de usar. Tô misturando aqui, tá ficando bem rosinha, um rosinha mais sorvetinho de morango. Tô amando esse rosa, gente. Tá bem um rosinha mesmo, sorvetinho de morango. Pronto, agora, gente, que eu já misturei bem, eu vou jogar por último o ativador, que eu estou usando carbonato de sódio com água barricada, que é o que eu sempre uso. Coloquei só um pouquinho, já vou misturar bem, ó, já começou já a dar o ponto, né? E, gente, se você ver depois que ficou muito molhada ou que tá muito líquida essa slime, em vez de você colocar mais ativador, você também pode colocar um pouquinho mais de talco. Porque eu não vou falar que talco não cai demais, porque talco às vezes pode ser demais em alguns casos, mas também vai ter alguns casos que talco não vai ser demais, né? Mas nesse caso aqui talco é demais sim, porque ó, se você colocar muita talco, às vezes pode dar errado. Então agora, gente, eu vou misturar bem o slime aqui. Quando der o ponto eu volto com vocês. Gente, voltei? Vamos ver se eu voltei. Eu voltei. Estou aqui, gente. Bom, né? Bom, estou aqui. Deixa eu colocar um pouco pra cá. É que tinha acabado de ativar, deixa eu pegar atrás aí. Olha, gente, como a slime ficou. Gente, essa slime tá muito boa. Eita, Jesus. Gente, essa slime tá muito boa, ó. E eu acho que vocês não estão conseguindo escutar, mas é, gente, exatamente a mesma receita, tá? E olha, tá esticando. Ela tá super boa essa slime aqui. Olha o clique dela, tá vendo, gente? Vou chegar vocês aqui mais pertinho pra vocês só verem. Eita, ó, gente, escuta esse clique. Tá fazendo bolha. E olha, gente, isso aqui tá maravilhoso. Olha isso. Muito boa essa slime, né? Então é o seguinte, a slime ficou assim. A slime ficou assim, tomara que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Já deixa o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Retomando isso, né? E, gente, até o próximo vídeo. Tchau! Agora eu vou jogar glitter nessa slime. Olha isso, gente, ó. Ó a qualidade dessa slime, né?
Gente do céu, tô apaixonada por esse slime. You is my new crush. Essa é meu novo crush, slime. Meu pai amado. Gente, que maravilha. Santo amado Jesus. Jesus Christ. Também colocar um pouquinho de bolinha de microbolinha. Eita! Já vai, só vai isso daqui mesmo de microbolinha? Vai, só isso daqui mesmo de microbolinha. Não voa, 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 calma, não voa, não voa, não voa, não voa, não voa, não voa. Oh, Jesus, não voa, não. Bolinha, não voa, você vai ver comigo. Ai, esse slime tá maravilhoso.